E aí, galera, tudo na boa? Quem fala que é o Igor? Hoje a gente está aqui numa festa super legal. Sabe qual é? A Águias Party! Então vem com a gente, vamos lá? Thank you.
bem você? Eu também. Tio, você ficou a festa toda. O que o senhor achou? Eu achei maravilhoso, porque teve várias atrações. Teve um biólogo. Faz muito tempo que eu não vejo um biólogo no Planeta Kids. É muito legal, porque além da gente ver um monte de bichinhos legais, a gente aprende, né? Teve muitas fotos com o pessoal da cabine, de foto e vídeo. Teve essa decoração incrível de redes sociais. O DJ maravilhoso, que inclusive dança junto com o pessoal, não se aguenta. E o pessoal passeou muito de limousine, teve muita coisa. E teve até o Thanos nessa festa, muita coisa aconteceu. Foi muito legal. E o que o senhor mais gostou? Eu gostei muito da criançada, que é um pessoal muito feliz, o pessoal que tá brincando em todos os lugares. Tem gente que tá no brinquedo, de repente tá comendo, de repente tá dançando. E é muito legal porque aqui, essa festa aconteceu aqui na unidade Guarulhos, a unidade Guarulhos comporta 150 pessoas, então teve quase isso. E tava todo mundo muito bem, comendo, bebendo, teve bolo, teve doce. Então ninguém passou fome, todo mundo se divertiu muito, foi maravilhoso. Obrigada, tio. Então o vídeo já vai ficando por aqui, pessoal. Então já aproveita, se inscreve no canal, dá o like no vídeo, ativa o sininho, vem pro Planeta Kids e tchau!